Para tudo, minha gente, dá uma olhada no que está acontecendo nos bairros Jardins e Pacaembu, bairros nobres aqui de São Paulo. Presta atenção nisso aqui. Casas milionárias, essa vale 5 milhões de reais, 5 milhões. Tem casa aí até de 10 milhões. De uma hora para outra, eles percebem aquelas que estão vazias, porque ou o morador, ele saiu para viajar e demorou alguns dias, viagem longa, ou porque ela está para alugar. Não é casa abandonada, não, casa que está para alugar. Eles vão lá, quebram o cadeado, tiram a placa e começam a entrar. Tá vendo aqui, ó? Entram. E como são casas grandes, são mansões, eles chegam lá com 18 famílias, algumas cabem 10, chegam com as crianças, pá, caminhãozinho, eles chegam, pá, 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 de repente chega o dono. E aí, meu irmão, tudo bem? Seguinte, a casa aqui foi invadida porque a gente viu que estava desocupada. E o dono tenta argumentar que não estava desocupada coisa alguma e tal. Cara, não, estava desocupada sim. Se você quiser brigar pelos seus direitos, vá à justiça. Aí a pessoa que é dona da casa começa a ficar acuada porque os caras são mal encarados. Existe a desconfiança que tem um líder de uma organização criminosa. Gente, para. Ah, pá, saiu o movimento Sem Teto? Não. Pelo que a polícia constatou aqui, tem uma quadrilha de ordens. É a primeira vez que eu vejo isso no Brasil. É uma quadrilha que ela chega para algumas famílias que estão numa situação vulnerável, famílias mais pobres, pega lá da periferia, da periferia, da periferia. Opa, vem cá, vamos para cá. Vou te levar para morar agora em Jardins. Mas como é que é? No Jardim de onde? Não. Bairro Jardins. Ou então Pacaembu. Quando essas pessoas ocupam essa casa, aí começa a moeda de troca. Se você me der 10 mil agora, eu falo pro meu pessoal sair. Se não, meu amigo e minha amiga, você vai buscar os seus direitos na justiça e a gente vai fazer barulho. A que nível chegamos, Jorge? Pois é, Bassaema, quero dar uma dica aqui, sobretudo para as pessoas que moram aí nessa vizinhança, que tem casas que estão fechadas para alugar ou coisa dessa natureza. Se acontecer, tem que acionar a Polícia Militar. E a Polícia Militar tem o dever, Bassaema, de retirar as pessoas. Chama esbulho possessório. Nas primeiras 24 horas, é uma questão da polícia. Passadas 24 horas, aí tem que entrar na justiça. Portanto, essas primeiras horas são muito importantes para sair. Dica de ouro. Jorge matou a charada aqui, que a reportagem vai explicar. A polícia não pode retirar se não for flagrante. Então, 24 horas depois da entrada, a polícia chega. Passou de 24 horas, meu amigo e minha amiga, a casa é tua, mas você vai ter que provar na justiça. Isso é o Brasil. Põe no ar. Uma casa bonita e muito espaçosa. O valor dela é de aproximadamente 5 milhões de reais, por conta principalmente da localização. Está em um dos bairros mais caros de São Paulo, o Pacaembu, na zona oeste da cidade. Há uma semana, a mansão que estaria para alugar foi invadida por dezenas de pessoas. Essas imagens mostram os ocupantes passando pela rua com eletrodomésticos. Horas depois, caminhões foram flagrados chegando com móveis. Você sai para viajar, volta, você tem alguém na sua casa e você não tem o que fazer. Essa não é a única casa do bairro ocupada de forma ilegal. Segundo a Secretaria de Segurança Pública de São Paulo, entre janeiro e abril, pelo menos 5 imóveis foram invadidos na região. A vigilância da rua precisa ser redobrada, porque essa não foi a primeira casa ocupada por essas pessoas. Há alguns dias, essa outra residência também foi invadida. Os ocupantes ficaram aqui por 10 horas aproximadamente e aí eles foram retirados pela polícia. Nesse momento, os proprietários, olha só, colocaram cães, inclusive tem placas aqui, ó, cuidado, protegida por cão de guarda. A gente consegue observar o cão lá em cima. Tudo isso para evitar essas invasões que estão acontecendo aqui nessa região. Muitas vezes pedem dinheiro para sair. Imediatamente, quando você aborda a pessoa na porta, a pessoa já vem com uma solicitação, olha, eu quero 10 mil reais, quero uma quantia X de dinheiro e a gente sai amanhã. Pela lei, quando uma casa é invadida, a polícia não pode simplesmente retirar as pessoas do local. Neste caso, os proprietários precisam acionar a justiça, provando que são os donos legítimos e que a residência não foi abandonada. Em um primeiro momento, a juíza negou a retirada dos ocupantes, alegando que havia crianças e idosos. Mas os donos recorreram e ganharam. Agora, os invasores têm 10 dias para saírem. A oficial veio aqui, já intimou todos para saírem em 10 dias. É uma organização criminosa que o mentor, ele se aproveita de famílias carentes
para colocar no imóvel como escudo. Enquanto a nossa equipe gravava, um carro chegou no local com três pessoas, que seriam ocupantes do imóvel. Qual que é a história? Por que vocês vieram para cá? Porque nós temos onde morar, nós viemos para cá. Vocês são de onde? Vocês estão aqui há quanto tempo? São quantas pessoas morando aqui? Não quer falar? Vocês vão entregar a casa? Qual que é a situação? Depois de alguns minutos, conseguimos permissão para entrar na casa, só que sem a câmera. Amigão, você quer que a câmera dê licença? Quer que ele fique lá fora? Você pode dar uma palavrinha comigo? Beleza. Na residência agora, moram 18 pessoas, dentre elas algumas crianças. Depois de um tempo de conversa, uma das ocupantes aceitou gravar com a gente, sem se identificar. A mulher com o bebê no colo nega que o interesse do grupo seja a extorsão. Ela diz que invadiram o imóvel por necessidade. Que a gente sabe que não é uma coisa certa, é isso que... A gente fez por necessidade mesmo. Eu, no caso, não trabalho, só quem trabalha é meu marido. Eu tenho três filhos. Antes dessa ocupação, as pessoas viviam numa outra casa invadida. A mulher alega que escolhem as residências de forma aleatória. A gente passando pela rua, a gente viu o local, mas não era a nossa intenção de pegar nada, de fazer nada, apenas se obrigar por um tempo. Pra gente ir pagar um aluguel, a gente pagar uma moradia digna, vamos dizer assim, né? Certa, né? Só que essas constantes ocupações têm causado medo nos proprietários que têm casas na região. É uma coisa constrangedora, já tem advogado, eles já sabem toda a legislação, é uma coisa realmente extorsiva. É uma coisa que tira tranquilidade, é uma coisa que diminui o valor imobiliário, inclusive do bairro, é uma coisa muito preocupante. Quando a senhora falou que entrou na casa para começar a pagar o aluguel depois dessa casa, olha, não é assim que a gente aluga uma casa, né? Até porque essas residências que são enormes, que são mansões, para você pagar um aluguel desse, tem casa ali que você vai pagar 50, 100 mil reais por mês. Outra coisa, não é que a casa está abandonada ou ela está para vender, ou o dono saiu para viajar de férias. Tem relatos assim de pessoas e vocês entram. E a senhora me fala, mas não era a intenção pegar nada, mas não é assim. Ou é muita ingenuidade da parte da senhora, porque alguém está te manipulando, ou a senhora está se fazendo de boba aí, entendeu? Está fazendo de galinha morta para andar de Kombi. Não dá para aceitar esse tipo de coisa. E por que que tem um líder que sempre fica pedindo ali, ó, se me pagar eu peço para o meu pessoal sair? Gente, nós vamos investigar isso mais a fundo. Isso é patifaria, não dá para assinar embaixo, não. E daí coloca criança lá no meio, sabe, só para ser uma bandeira para as pessoas ficarem com pena. Não, mas tem criança aqui. Poxa, mas... Aí tá usando até as criancinhas, gente, que não tem nada a ver com essa situação.